Chegamos e já estamos o quê? Deitadinhos. Ô, amor. A bunda quase aparecendo. Não tá, não. Tá quase. Tá liberadinha. Aqui só até passar o enjoo, gente. Todo pouso é um enjoo diferente que eu sinto. Então, eu tô aqui esperando passar o enjoo e aí quando passar, partiu. Vamos pra la playa, pra curar del alma, cheirar la pantalla, a ver la medalla, todo el mar Caribe, viendo tu cintura. Só o Zé Felipe, gente, pra vir pra praia, chinelo e meia. Ai, nenenguinho meu, você é tão lindo. Sumi aqui. Preciso agora. Basta ser você, qual agora? É de ser mesmo, você vai dormir. Tudo bem? Tudo ótimo. Que bom. Tô vendo um leão que comeu. Deu vontade e desejo de comer maçã. Acredita? Eu cheguei e falei assim, nossa, eu queria comer uma maçã. Aí, beleza, fomos pra praia e tal. Aí, dentro da van, o pessoal perguntando o que eu queria comer. Eu falei assim, gente, eu quero comer uma maçã. Aí eu percebi que eu realmente tava com desejo de maçã, porque eu tive a vontade de manhã. E já tava de tarde, não tinha passado a vontade. Aí eu tô aqui, comendo uma maçã. Zagueiroba, provavelmente somos os primeiros real a irem comer. Porque a gente tá com muito sono. E a gente quer comer e ó, dormir. Na mesa. Não. Ninguém na mesa, só nós. Qual que é melhor? Esse aqui é meu, gente, que eu não consegui comer mais, dei pro Zé. Hein? Ah, não. Não. Somos os mais idosos do rolê e podemos provar. Né, neninguinho? Para de fingir. Tava falando até agora, com o Zé revelando lado. Olha meu celular. Falso. Fake news. Amor, você já fez assim com a sua orelha? É mó bom, véi. Juro, faça. Descobri isso hoje, fazendo a minha. Faça. É assim, passando. Não, você não tá sabendo. Você não pode deixar o dedo sair. Sim. Tá. Você tá fazendo muito forte. Olha a diferença eu fazendo. Olha a diferença você. Ai, neném. Não gostou? Não. Então deixa pra assim, então. Ai, ai, ai. Ó! Oh! Maria! Isso foi ela, você viu? Filha! Gente, ela acabou de mexer super o controle, não foi, amor? Foi. Você não tá empolgado, véi. Tô. Marlissa, só. Somos só eu e você. Maria, seu pai. Mexe, Maria, seu pai tá aqui pra te ver, falar com você.